E fala galera, como que mais um vídeo no e já volto. Gente, voltei aqui, ó. Se quiser me adicionar aí, ó. Aí, ó. Pode adicionar. Ninguém. Cara. Bom, voltei aí, gente. E aí, beleza? Manda um salve. Ei, manda um salve aí, tô gravando. Ei, doido. Tá escutando, não? Tá sim. Tô gravando. É o Bir, é o Blir, sei lá. É o Blir. Bom, eu quero mais agora que eu estou aqui também. Foi. Cadê o cara?
Oh, dis.